We're okay. Yep. A água tá quentinha. É. Pra cá é bem mais azul que logo. You lost your head? The water is so warm. It's alright. Yeah. Vem trocar. Eles não estavam conseguindo equipar o full throttle. Eles não estavam conseguindo equipar o full throttle. A onda. Bem azulzinho aqui também. Só que é mais fundo, por isso que não tá clarinho. I was doing full throttle just to keep up, but yeah. Yeah, I think they turned it down or something.